Olá pessoas, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. E hoje nós vamos falar sobre o Triceratops. O Triceratops foi um ceratopsídeo que viveu durante o período Cretáceo de 68 a 66 milhões de anos atrás. O Triceratops viveu com grandes predadores como o Tiranossauro Rex e também com grandes outros dinossauros, que não são predadores, mas também grandes dinossauros como o Alamossauro e o Anquilossauro, que nós já fizemos vídeo sobre o Anquilossauro e sobre o Tiranossauro Rex aqui no canal. E enfim, voltando para o Triceratops. O Triceratops foi o ceratopsídeo que podia chegar de 7, que podia variar seu tamanho entre 7,9 e 9 metros de comprimento e ter pesado entre 6,1 até 12 toneladas, sendo um animal bem robusto e pesado. O Triceratops tem tamanha força até mesmo para derrubar um Tiranossauro Rex. E ele foi o principal inimigo do Tiranossauro Rex e o herbívoro dominante do período Cretáceo. Aí no vídeo vocês vão estar vendo uma reconstrução de Triceratops, muito bem feita, que foi feita aí na Wikipédia. Então créditos aí à Wikipédia, né? Que é esse site aí, que tem várias coisas, né? Mas enfim. Então pessoas, esse foi um vídeo aqui bem curto, eu achei que esse vídeo ia ficar uns 4 minutos. Ficou só um. Mas então, pessoas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau para todos aí. Fiquem com Deus. Amo vocês. Tchau.